demais. Sobrou com o Elton. Contra-ataque para o Sport. Passou o Elton na velocidade. Vem com o freio de mão ali desengatado. Bola cruzada de cabeça para o gol! Leandro Bárcia para o Sport. O Norberto tentou acompanhar o Elton. Não deu para ele o Elton pela ponta esquerda. Descolou, que belo cruzamento. O torcedor do Sport faz a festa nas arquibancadas do estádio Rei Pelé. Olha aí a jogada do Elton. Ainda deu sinal para o Leandro Bárcia. A bola passou pelo Leandro Castan. Nem precisou pular, só testou de frente para o crime. O Leandro Bárcia abrindo o placar para o time do Sport. Aos 4 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Abre o placar o time de Recife no estádio Rei Pelé agora. CSA 0, Sport 1, e a comemoração do uruguaio Leandro Bárcia. Dá um pouco o jogo o Marquinhos, não é muito a dele não. E ele vem na jogada, Marquinhos balançou, clareou, bateu pro gol, sobrou, vai marcar! Com ele, Marquinhos, Lucas Mugni dentro da área, o goleirão saiu do gol e ele na qualidade, na categoria, tocou com tranquilidade para o fundo do gol, empata o jogo na Arena de Pernambuco, esse conhece, esse coloca nas redes, Lucas Mugni, Sport 1, Vitória 1, o que é? E só você viu, Fernando Campos. Um golaço, né? Com muita categoria do camisa 10, Lucas Mugni. Tava buscando o jogo, caiu um pouquinho de produção, porque o Sport caiu de produção como time no segundo tempo. E aí eu tinha acabado de falar, não é muito a do Marquinhos. Ele é muito esse meia de articulação, não é muito esse meia organizador. E ele fez jogada de meia articulador. Dá um tapa na frente, faz a jogada. Vem o Sport trabalhando essa bola, clareou na perna direita, ameaçou o chute, linda jogada individual, batida! Gol! Vai, Leão! Vai, Sport! Linda jogada do Marquinhos, saiu costurando e bateu do canto direito do goleiro Fernando Prass, que nada pôde fazer. Você confere mais uma vez no replay, Marquinhos é o nome da fera, saiu da marcação, bateu firme pro gol e guardou. Agora Ceará tem 0, Sport tem 1. O que é que só você viu, Fernando? Belíssimo gol, né? Um golaço do Marquinhos. Estava difícil do Sport trabalhar se conectando de pé em pé. Tá buscando esse jogo mais acelerado.